Prazer, sou Madalena Leite e vim aqui te apresentar o meu segundo curso online. Eu já tenho o primeiro e lá eu ensino a fazer 7 modelos de cobre jarras. Já agora no segundo, eu vou te ensinar a fazer 7 modelos de bico de pedraria para toalha de lavabo. Aproveitei a Black Friday para fazer um preço super especial para vocês. Cada curso custará apenas R$ 27,00, menos de R$ 1,00 por dia. Mas essa oferta é limitada, durará apenas 7 dias ou enquanto restarem vagas, porque lá eu dou um suporte direto a cada aluno e eu não posso dar essa atenção a muitas pessoas. O site para compras é muito seguro. Para que você não tenha dúvida, eu preparei um vídeo com passo a passo bem explicadinho para vocês. Olá, turma! Nesse vídeo, eu vim tirar todas as suas dúvidas de como adquirir o curso. Aqui, eu estou no vídeo Novidade, onde eu conto para vocês sobre o curso e sobre a minha loja online. Eu baixo um pouquinho aqui o vídeo. E logo aqui abaixo tem mostrar mais, eu vou clicar. Se você estiver olhando no celular, vai ter uma setinha bem por aqui. Você clica nela e vai aparecer a descrição do vídeo. Logo aqui tem os links da loja, o do curso e o das fotos dos modelos dos cobre-jarras. Então, eu vou clicar aqui no link do curso. Esse link te direciona para essa página, que é a página de vendas. Aqui você vê esse vídeo. Aqui tem a descrição do curso. A capa com um dos modelos que você vai aprender. Aqui embaixo tem a duração, que é de 3 horas. A autora, Madalena Leite. O curso é 100% digital. E aqui tem os módulos. Bem-vindo e agradecimentos. Você tem a garantia de 7 dias para pedir seu dinheiro de volta caso você não goste do curso. E aqui tem algumas dúvidas que você pode tirar. Agora é só clicar em comprar. Depois de clicar no botãozinho verde para comprar, você será direcionado para esta página. Aqui, você vai preencher seus dados pessoais. Então, você vai digitar seu nome completo. E aqui abaixo, você vai digitar o seu e-mail. Vai ser por ele que você vai receber um link para acessar o curso. Então, é só preencher esses dois campos e vir para o próximo passo. Depois de preencher seus dados pessoais e clicar no próximo passo, você será direcionado para essa página de pagamento. Aqui, você vai escolher a forma que você deseja pagar. Se for no cartão, você vai preencher os dados do cartão, o número, o nome do titular do cartão, a validade. O código de segurança é aqueles 3 números que fica na parte de trás do cartão. Aqui, você escolhe em quantas parcelas você quer pagar. Você escolhe e clica em comprar agora. Depois de preencher os dados do cartão e clicar no botão verde para comprar, você será direcionado para essa página. Aqui você recebe os parabéns, sua compra foi aprovada. Aqui tem o código da sua transação. E você recebe uma mensagem que nos próximos minutos você receberá um e-mail com os dados para poder acessar este produto sempre que desejar. Caso não encontre o e-mail, verifique também na sua caixa de spam. E aqui você pode clicar para acessar o seu produto. Aqui abaixo eu vou deixar um link para vocês clicarem e ir direto para a página de vendas. Então, corre e garante logo a sua vaga.